Beleza. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine, Caio Rodrigo, para comentar cada lance. E hoje temos uma partidaça. Caioba, chegou a hora. Daqui a pouco a bola rola. Esse tem gol dele. Realmente estou esperando ver um bom jogo hoje. Espero que as equipes não decepcionem. Tem bastante time na Série A com o goleiro, hein? Deu bem, se posicionou e cortou a bola. O Dons tem espaço pelo lado do campo. Pô, na porra. Que racha, hein? Felipe. E o time vem. Bola tinha que ter sido mais na frente. Fábio. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. O gol tava vazio, aí ficou tudo fácil. Luan Reis, então. Aí deu bom, hein? Ah, boa. O goleiro é o goleiro do Inter, é o Roche. Eu acho que colorado. Ah, gente. Guardou. Ah, com o goleiro não dá pra fazer isso. Ai, caralho. Não. Meu. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Alô, Galvão. Beleza, olha lá os dois pontinhos de ontem. O voleio ainda rola. Calma. Meu Deus. Sobra campo. Lateral tá livre. Foi. Afasta a zaga, tira dali. Consegui dominar direito. Neon, grande neon. Ah, Felipe. Boa, Michele. Ai, meu Deus, uma... isso! Acredito até o fim. Busca a virada. O
Deu uma esmagadinha. Que dinheiro. Ah não, Felipinho. Senhor, senhor. Olha o preço. E voltou essa bola ainda. Mano, dois gols igual, né? A gente vai lá e busca de todos os jeitos possíveis. O cara faz dois gols igual. Ah, o cara tá marcando. Ah, mano, de novo. Não. É, Série A é sim, jogo duro. Ganha. Todo esse tempo pra fazer isso. Meu Deus. Ah, cara, não é possível. Eu tô chegando muito fácil ali, eu tô chegando muito fácil. Né? Que? Não saiu o chute, não chutou. Não. Os caras jogam com 5 atrás, velho. Felipe. Pedido. Ai, cara, um pouquinho antes. Se tem campo, ele carrega. Partida travada. Trila o apito pela última. Foda pra caralho. Porra. Olha ali, a visão mudou. É com 5 atrás. Dois MC que deve ficar marcando ainda, pelo amor de Deus. Aí sai os três na correria. E goleiro. É, e a bosta do goleiro. Jogo duro, jogo de Série A, jogo de gigantes. Vasco e Bandeirantes. Dá pra buscar. Autoriza a arbitragem, bola rolando. Vamos pro segundo tempo. Tira a costa, o cruzamento afasta o perigo. Leu bem a jogada, passe interceptado. Ai, ganhou Michele, boa. Não, eita. Olha isso, cara. Não, de novo. Os caras não jogam, literalmente. É os três na correria na frente e foda-se o time inteiro. Salvadora, porque é impressionante.
contigo, Felipão também. Sobrou o campo pro time jogar. Não, Felipe. Tinha passado muita bola pra dar rasteira. Joe. Vai pro gol! Ai, não. Pela lateral. Ele já tinha certeza que ia balançar a rede. Guilherme, é muito ruim quando você sabe que é gol, mas ela acaba batendo na trave e não entra. Vai avançando com a bola. Abe. Deu bem, se posicionou e cortou a bola. Deu sorte. Eles vão descendo, vão avançando. Bola alçada, no miolo. Ai, caralho, esse golaço. Olha isso! Deu de presente pro goleiro. Incrível, Caio. Tava muito perto. Podia escolher aonde bater. Foi. Mas acabou dando de Vai. Bandeja pro goleirão. Ah, bom, boa. Cristiano Ronaldo do Juiz Vasco. Olha que desgraçado, velho. Os dois lá, ó. Olha os caras, velho. Vai se foder. Os dois do lado, um de cada lado do goleiro, mano. Não, escroto demais. Nossa, caralho. Os caras são foda. Aí, meu jogo deu aquela travadinha que tava demorando pra dar. Maravilha. Voltei. Meio tarde. Esse escanteio animou a arquibancada. É a chance do time fazer um gol e voltar pro jogo. A torcida tava precisando de um. Ai, caralho, essa bola não cai pra nós, velho. Guilherme, os números mostram que o Dom. Agora sai os dois retardados correndo. Ah, não. Vai tomando. Escanteio, tá na área. Tentou afastar a bola cruzada e volta em perigo. Bora. Isso. Nossa, eu tô sozinho. Vem. Corre. Bola, pelo amor de Deus. Ai, o cara me atrapalhou ainda, velho. Eu tava morto já, né? Assim, mais cedo assim. Se lasse. Eita, aí não, né? Ah, Neon, tu deu condição pra isso, cara. Não. Até tu, Neon. Meu Deus. Matou o contra-ataque. Fábio. Quase deu pra eles, né? Ah, é o Funeão, tá de meme. Aí, perdeu a cabeça, entrou em choque. Nossa, claro, queria tocar ali, velho. Aperta, velho, que agonia, cara. Vai, bote! Morreu! Que lance! Fim do perigo! Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece, faltam 10 minutos para acabar nela. O jogo. Meu Deus! O corte leu bem o lance. Borges.
Atacante meio caindo. Não foi uma chance clara, Vilani, mas dá pra ver que a equipe tá buscando. Continuando assim, daqui a pouco uma bola entra. Ficar passando bola lá atrás, velho. Que agonia isso. Meu Deus. Ah, esse jogo não, não dava, mano. Porra, fizemos 2-1, mano. É, é que a gente tomou nos últimos jogos. É, verdade. Pode pitar, Jesus. O Dom tem um passo pelo lado do campo. Boa defesa, sem chance de rebote. Meu Deus, nem o bot não pega a bola. Bandeirantes. Esse aí.